Ninguém me avisou que amar podia custar a própria alma. Ninguém me disse que um sim no altar poderia me acorrentar para sempre. Eu estava de branco. O vestido pesava, como se soubesse o que estava por vir. A igreja estava vazia de fé, cheia de sussurros. Quando olhei para ele, meu futuro, jurei ter visto uma sombra atrás dos olhos, mas sorri. Boba, apaixonada, ingênua. Nos casamos ao som de sinos rachados, num dia que o céu sangrava cinza. E naquele momento, algo dentro de mim morreu, sem que eu soubesse. O relógio nunca mais andou igual. As flores da casa murchavam, rápido demais. As noites eram longas, frias, assombradas por sussurros que eu não entendia. Ele trabalhava até tarde. Sumia por horas. Voltava com cheiro de terra, de chuva, de medo. Eu fingia não ver. Fingir era mais fácil. Até que um dia, encontrei a carta, escondida dentro do seu paletó, no bolso que ele nunca usava. Pele gelada, mãos trêmulas, coração batendo tão alto que abafava o mundo ao redor. O pacto está selado. O preço será pago. Nada pode ser desfeito. Eu ri. Um riso nervoso, rouco, que ecoou pela casa vazia. Era uma piada. Só podia ser. Era impossível. Mas naquela noite, ele voltou diferente. Olhos fundos, sorriso, quebrado, voz arrastada como se cada palavra fosse uma faca cortando o ar. Você me ama? Ele perguntou, com toda a minha alma. Eu respondi. Mal sabia eu que era exatamente disso que ele precisava. Na manhã seguinte, acordei em outra casa, outra cidade, outra vida. E ele não estava mais lá. As paredes eram de pedra fria. As janelas, trancadas. Lá fora, apenas uma floresta cinzenta, que parecia se mover, respirar, vigiar, e no espelho, eu não era mais eu. Minhas mãos eram as mesmas, mas minha pele parecia mais pálida, meus olhos, mais escuros, minhas lembranças, confusas, fragmentadas, meu nome, esquecido. Eu gritei. Gritei até minha garganta rasgar, mas ninguém ouviu. Ou pior, talvez alguém tenha ouvido e simplesmente ignorado. No chão do quarto havia marcas antigas, círculos, símbolos que pulsavam como feridas abertas. Um livro, velho e empoeirado, jazia sob a cama. Capa de couro, páginas manchadas. O preço de um pacto é sempre pago em amor. Li aquilo dezenas de vezes. Cada palavra era uma adaga no meu peito. Ele tinha feito um pacto. Ele tinha me oferecido. Não por ódio, não por vingança, mas por amor. O amor dele era uma prisão. E eu era o preço. As semanas se arrastavam. Ou seriam dias, meses. O tempo não existia ali. Só o arrependimento. E a solidão. Eu ouvi os primeiros passos uma noite. Pisadas leves, arrastadas, sussurrando sobre o assoalho. Fechei os olhos. Rezei para um Deus que talvez tivesse me esquecido. A porta rangeu. Eu senti o cheiro antes de ver. Terra molhada, sangue, uma figura parada no batente. Alta, deformada, vestida, com o mesmo terno que meu marido usara no dia do casamento. Minha garganta travou. Minhas pernas se recusaram a obedecer. Volte para mim. Sussurrou aquela coisa, mas eu sabia. Sabia que não era mais ele, era o que restava. Era o que o pacto havia deixado para trás. Me escondi no canto mais escuro do quarto, abraçando meus joelhos, enquanto lágrimas quentes riscavam meu rosto. E então, algo tocou minha mão. Frio, pegajoso, morto. Gritei. E o mundo apagou. Acordei, em outro lugar. Um campo aberto, sob um céu sem estrelas. O vento cortava minha pele como navalhas. O chão era duro e rachado. Ao longe, uma árvore retorcida me chamava. Algo pendia dos galhos. Algo. Ou alguém.
Meus pés se moviam sozinhos. Cada passo era uma sentença. Quando cheguei perto, vi meu vestido de noiva, rasgado, encharcado de sangue, e pendurada ali, uma versão de mim. Olhos vazios, boca aberta num grito eterno. Caí de joelhos. Você aceitou. Sussurrou o vento. Você disse sim. A culpa esmagou meus ossos. A verdade arrancou minha pele. Não era apenas culpa dele. Era minha também. Eu escolhi cegamente. Eu amei cegamente. E agora, eu pagava cegamente. As sombras começaram a se aproximar. Centenas delas. Sussurrando segredos que eu nunca quis ouvir. Minhas pernas não se moviam mais. Minhas mãos tremiam, presas ao chão rachado. No meio de todas elas, ele, meu marido. Olhos escuros como abismos, sorriso torto de arrependimento. Ele estendeu a mão. Vem comigo, disse. Eu hesitei. Ali, no fio da minha própria sanidade, entendi. A única saída era aceitar. Aceitar o destino que ele havia comprado. Aceitar a prisão que eu mesma ajudei a construir. Ou me perder para sempre naquele lugar onde os pactos são escritos. E o amor se transforma em maldição. Eu deveria ter corrido. Deveria ter gritado. Deveria ter lutado. Mas fiquei ali, parada. Como se alguma força invisível segurasse meus tornozelos cravados no chão rachado. A mão dele. Tão familiar. Tão estranha. Minha mente gritava para recuar. Mas meu coração, idiota, ainda pulsava pelo que ele tinha sido. Dei um passo, depois outro. O chão pareceu gemer sob meu peso, como se tentasse me alertar. Mas eu já não ouvia mais nada. Só o eco de um amor que já tinha morrido muito antes de mim. Quando toquei seus dedos, um choque atravessou meu corpo. Uma dor profunda, amarga, ancestral. Minhas veias se incendiaram. Minhas lembranças começaram a se rasgar em pedaços. Vi flashes, momentos roubados, promessas quebradas. O primeiro beijo sob a chuva. A primeira dança no meio da sala. O primeiro eu te amo, sussurrado numa madrugada qualquer. Tudo desmoronava. Ele me puxou para perto e, pela primeira vez, vi o que se escondia. Atrás dos olhos dele, não era amor, não era saudade, era desespero. Eu tentei protegê-la. Sua voz era um sopro. Eu tentei impedir, mas já era tarde demais. A floresta ao nosso redor começou a se fechar. Galhos secos se entrelaçavam como braços famintos. O céu explodiu num trovão vermelho. E então, eles vieram. As sombras. Criaturas que um dia foram humanas, agora deformadas, corrompidas. Arrastavam correntes enferrujadas. Seus olhos brilhavam. Em ódio puro! Vieram por ele! Vieram por mim! Não solte minha mão! Ele gritou. Mas no fundo eu sabia. Se ficasse, eu me tornaria uma delas. Se fugisse, talvez tivesse uma chance. Talvez, com a força de quem já perdeu tudo. Arranquei minha mão da dele e corri. Corri sem olhar para trás. Corri até meus pulmões queimarem. Até minhas pernas desobedecerem. As árvores tentavam me agarrar. O chão se abria em fendas profundas. As sombras urravam meu nome. Volte! Ele gritava. Você me prometeu! Mas promessas feitas no amor não têm peso diante da morte. Eu caí. O mundo girou num turbilhão de folhas secas e sangue. Quando abri os olhos, estava de volta. Na casa. No quarto. No espelho. Mas algo estava diferente. Minha pele, cinzenta. Meus olhos, sem brilho. Minha respiração, rasa. Eu não estava viva. Não mais. Era como viver numa fotografia desbotada. Prisioneira de um destino que nunca escolhi. No canto do quarto, o vestido de noiva apodrecia lentamente. No chão, os símbolos brilhavam em vermelho. Frackle.
pulsando como um coração à beira do colapso. E na parede, escrita em sangue, uma nova frase: o pacto ainda vive. As noites eram as piores. Ouvia passos no corredor, sussurros no teto, risos no escuro. Às vezes, via seu rosto na janela, olhos suplicando, mãos batendo, querendo entrar. Eu trancava tudo, mas ele sempre achava uma maneira de se aproximar. A solidão era minha única companhia. Até que, um dia, a porta rangeu. Lá estava ele. Não mais sombra. Não mais criatura. Era ele. Meu marido. Vestido como no dia do casamento. Flores mortas na lapela. Vim buscar o que é meu, disse ele. Eu recuei, tropeçando em memórias. Você me pertence. Sua voz era a lâmina que cortava minha esperança. O pacto foi selado com amor. Se eu ficasse, seria consumida. Se resistisse, seria caçada. Olhei para a janela, para a floresta, para a liberdade que talvez fosse apenas outra ilusão. Mas havia algo diferente em mim agora, algo que a dor tinha deixado para trás. Coragem. Coragem nascida do desespero. Ergui a cabeça. Enfrentei seus olhos. Não sou mais sua, disse, a voz firme. Mesmo que o medo rasgasse minhas entranhas, ele sorriu. Um sorriso triste. Um sorriso resignado. Então você terá que lutar. E o chão se abriu sob meus pés. Caí no abismo. Caí em mim mesma. Caí para me reencontrar. Quando acordei, estava de novo no campo. A árvore retorcida me esperava. Desta vez, eu sabia o que precisava fazer. O pacto não poderia ser quebrado, mas poderia ser selado. De outra forma, com sacrifício, com coragem, com amor próprio. Eu caminhei até a árvore, com o coração firme, com a alma partida, mas não rendida. E lá, sob a sombra do que eu fui um dia, decidi, se era para ser prisioneira, que fosse da minha própria vontade. Se era para pagar o preço, que fosse pelo amor por mim mesma. E quando minhas mãos tocaram a casca fria da árvore, o mundo tremeu. As correntes se quebraram, as sombras uivaram, e ele, meu marido, desapareceu na poeira do tempo. Eu estava livre, ou pelo menos, era o que eu pensava, até ouvir o sussurro no vento. O pacto nunca morre. Eu deveria ter ficado satisfeita, deveria ter comemorado, mas a liberdade nunca vem sem cicatrizes. As noites ainda eram longas demais. O vento ainda carregava vozes que eu fingia não escutar. E no fundo dos meus olhos, uma sombra insistia em permanecer. Eu não era mais a mesma. Nunca mais seria. Na aldeia próxima, as pessoas me olhavam com medo. As crianças sussurravam quando eu passava. As velhas trancavam as janelas. Sabiam. De alguma forma, elas sabiam. Carregava um cheiro, um eco, que pertencia a outro mundo. Eu tentei recomeçar. Plantei flores. Pintei as paredes. Costurei sonhos com as linhas esgarçadas que restaram de mim. Mas sempre, o passado batia à porta. Foi numa manhã cinzenta que encontrei a carta sobre a mesa, com a caligrafia que eu conhecia melhor do que a minha própria pele. Você pode fugir, mas não pode se esconder do que carrega. A tinta escorria como se chorasse, as bordas do papel queimadas, como se tivessem saído do inferno. Minhas mãos tremiam, mas não rasguei a carta. Sabia que fugir de novo seria inútil. Havia algo que eu precisava enfrentar. Algo que, até então, eu me recusara a enxergar. À noite, o espelho me chamou. Não com palavras, mas com silêncios. A superfície prateada tremulava, como se respirasse. E lá, no reflexo distorcido, eu vi. Vi a marca, um símbolo negro, retorcido, gravado entre minhas omoplatas. Pulsando, vivendo. Era a assinatura do pacto. Eu. Era a herança. Eu.
Era a promessa viva. A porta rangeu. A casa, tão pequena, parecia se esticar em corredores infinitos, e no fim deles, uma presença. Ele. Não como antes. Não humano. Não monstro. Algo além. Algo antigo. Está pronta? A voz ecoou sem sair de sua boca. Eu queria dizer não. Queria chorar. Queria implorar. Mas só consegui fechar os olhos. E seguir. Porque era isso ou ser consumida de dentro para fora. O chão sob meus pés se desfez. Caí de novo. Caí sem fim. Desta vez, caí dentro da história que nunca me contaram. A história de onde tudo tinha começado. Vi meu marido, ajoelhado em frente a uma entidade sem rosto. Vi seu desespero. Vi sua escolha. Tudo por mim. Tudo para me salvar de uma morte certa muitos anos atrás. Mas a vida que ele comprou tinha um preço. O meu futuro. A minha alma. Ele nunca me contou. Nunca teve coragem. Preferiu o silêncio. Preferiu o sorriso forçado. Preferiu me amar em silêncio enquanto o tempo esgotava a ampulheta do destino. Agora, era minha vez de escolher. Entidade apareceu diante de mim, sem olhos, sem boca. Só um vulto de pura vontade. Ela estendeu 2 mãos esqueléticas. Em uma chave dourada. Em outra, correntes de ferro. A chave me daria uma nova vida. Mas ao custo de esquecer tudo. Esquecer quem eu era. Quem ele foi. O que vivemos. As correntes me manteriam presa a ele. Condenada, mas consciente. Amando e odiando, até que o tempo nos consumisse. Minhas mãos suavam. Minhas lágrimas queimavam. Meu coração queria a liberdade, mas minha alma queria lembrar. Lembrar do bem, do mal, de tudo, porque esquecer seria trair não só a ele, mas a mim mesma. E então, eu tomei minha decisão. A entidade sorriu. Ou talvez tenha chorado. Não sei dizer. A floresta se abriu, o vento cessou, o tempo segurou a respiração, e pela primeira vez em muito tempo, eu sorri. Não porque estava salva, mas porque, enfim, estava desperta. Caminhei de volta para casa. Caminhei com os pés firmes, com as memórias latejando em cada passo. E lá, na soleira da porta, ele me esperava. Não como um espectro, não como um monstro, apenas ele, meu marido. Meu amor, meu maldito destino, ele estendeu a mão. Eu hesitei. O pacto não morreu. Mas agora, era meu também. Peguei sua mão. E juntos, atravessamos a noite. Não, como vítimas. Não como carrascos, mas como 2 almas quebradas, que escolheram carregar a eternidade nas costas, porque no final, o amor não é luz, não é felicidade, é sombra, é sacrifício, é resistência. E eu estava pronta para resistir. O tempo não passou. O tempo nos ignorou. Éramos sombras vivendo entre pessoas que ainda acreditavam no amanhã. Cada dia, cada respiração, era uma batalha invisível. As marcas em minha pele se aprofundavam. As vozes em minha cabeça sussurravam, mais alto. E ele estava se apagando diante dos meus olhos. Uma noite, acordei com o som de vidro quebrando. Corri até a sala. E o encontrei de joelhos, as mãos sangrando, o olhar vazio. Ao seu redor, velas negras queimavam sem chamas. No centro, um símbolo desenhado no chão, o mesmo da minha marca, só que deformado. Ele tentava quebrar o pacto, sozinho. Tentava me libertar, mesmo sabendo que o preço seria ele. Me ajoelhei diante dele. Toquei seu rosto. Por que está fazendo isso? Sussurrei, a voz embargada. Ele não respondeu. Apenas sorriu. Aquele sorriso triste que sempre me destruía. E então, com o último resquício de força, rasgou o próprio peito, revelando algo, uma pedra escura, pulsante, incrustada em seu coração.
A verdade caiu sobre mim como uma lâmina, o pacto. Não era só uma promessa. Era uma prisão. Uma prisão construída dentro dele. Se eu quisesse ser livre, se quisesse mudar meu destino, eu teria que destruí-lo. Destruir a pedra. Destruir ele. Minhas mãos tremiam. Meu corpo gritava. Mas no fundo eu sabia, sempre soube. Não, havia vitória sem perda. Não havia amanhecer sem sacrifício. Ele segurou minha mão. Guiou meus dedos até a pedra. Só você pode fazer isso. A sala escureceu. O chão tremeu. As paredes choraram sangue. A entidade, ela estava vindo. O tempo parou. Eu olhei para ele. Ele olhou para mim, sem palavras, sem promessas. Só a verdade, crua e silenciosa entre nós. Fechei os olhos. Respirei fundo. E então, pressionei. A pedra rachou. Ele gritou. Um grito que rasgou não só o ar, mas minha alma. As velas explodiram. A casa tremeu. E por um instante, achei que o mundo inteiro fosse desabar. Quando abri os olhos, ele já não estava mais lá. Só o colar que ele sempre usava, caído no chão. A pedra agora partida ao meio. Sem brilho, sem vida. A entidade apareceu uma última vez, não como sombra, mas como luz. Uma luz fria, cruel. Escolhas moldam destinos. E o seu acaba de ser reescrito. Ela desapareceu, sem alarde, sem ruído. Como? Se nunca tivesse existido, fiquei sozinha, com o silêncio, com a dor. Mas pela primeira vez, sem correntes. Livre. Livre para seguir, ou para me perder. Saí da casa. O sol despontava no horizonte. A vida me chamava. Frágil. Insegura. Mas, vida. E mesmo com o coração partido, mesmo com a alma rasgada, dei meu primeiro passo. O primeiro passo de uma vida que eu teria que reconstruir do zero, sem ele, sem o pacto, só eu. E as cicatrizes que escolhi carregar. Mas o destino nunca esquece. E no sussurro do vento, uma promessa quebrada. Ainda ecoava. Eu voltarei por você. Meses se passaram. Mas o tempo não curou nada. As ruas pareciam mais vazias. As pessoas, distantes. E dentro de mim, um vazio sem fim. Em algumas noites, ouvia passos atrás de mim. Sussurros no meio da escuridão. Sons que ninguém mais parecia perceber. O pacto tinha sido quebrado. Mas as marcas que ele deixou? Não. Um dia, caminhando pela cidade, entrei em uma livraria esquecida pelo tempo. Poeira. Livros antigos. Um cheiro. Forte de madeira e passado. Uma voz rouca me chamou. Você ainda carrega a dívida. Virei-me, mas não havia ninguém. Apenas um livro, caído no chão, aberto em uma página marcada. Uma palavra escrita com sangue. Renascimento. Desde aquele momento, algo em mim começou a mudar. Sonhos estranhos. Visões. Sensações que não me pertenciam. No espelho, às vezes, meu reflexo piscava. Antes de mim. Comecei a perceber coisas. Cores que não existiam. Sombras que se arrastavam. Portas que se abriam sozinhas. Eu não estava sozinha. Nunca mais estaria. Uma noite, acordei e vi a marca no meu pulso, brilhando. Um brilho fraco, pulsante, como se estivesse vivo. E então, uma voz quebrou o silêncio. Você achou que podia quebrar o pacto, sem consequências? A voz dele. A voz que eu conhecia melhor do que qualquer outra. Virei na cama. E ali estava ele. Não o homem que eu amava. Não o homem que me salvou. Era outra coisa. Algo que vestia seu rosto, sua pele, seu sorriso. Mas os olhos eram vazios. O que você é? Sussurrei, a garganta seca. Ele se aproximou. Cada passo fazia o chão ranger. Sou o que você fez de mim.
Ele estendeu a mão, uma oferta, uma escolha. Volte para mim. Aceite o novo pacto. Ou vague para sempre entre o que não é vida e o que nunca será morte. Meu coração batia tão forte que eu podia ouvi-lo ecoar. Meus olhos ardiam. Minhas mãos tremiam, o mundo parecia ter parado, esperando minha decisão. Voltar. Ser dele novamente. Mergulhar em algo ainda mais sombrio. Ou recusar e enfrentar o desconhecido sozinha, para sempre. Eu fechei os olhos. Lembrei do homem que um dia me amou tanto, que sacrificou tudo por mim. Mas aquele ser diante de mim, não era mais ele. Nunca mais seria. Abri os olhos e com a voz firme, ainda que quebrada, sussurrei. Não. Ele sorriu. Um sorriso triste e cruel. E então, se desfez, como pó ao vento, levando consigo uma parte de mim que eu jamais teria de volta. Quando o sol nasceu naquela manhã, eu ainda estava ali, sozinha, destruída, mas livre. E foi naquele instante, naquele breve segundo de luz, que entendi. Eu não era apenas sobrevivente de um pacto. Eu era o começo de uma nova maldição, uma que dessa vez eu mesma escolheria como enfrentar ou como ser destruída. Obrigado por ficar até o final. Se você gostou, se inscreva no nosso canal, deixe seu gostei e ative o sininho de notificações para eu trazer mais histórias como essa.